Estamos na capital do antigo Império Inca, a cidade de Cusco, no Peru. Depois de conhecer as curiosidades sobre esse lugar, daqui vamos partir para mais uma aventura, o Vale Sagrado. Vamos conhecer sítios arqueológicos, cercados de mistério e misticismo. Mas antes vamos comprar nosso pacote para o passeio de ônibus, que custa cerca de R$140. Aí pessoal, quem deseja visitar os sítios arqueológicos de Cusco e do Vale Sagrado, precisa comprar antes um ticket que dá acesso a todos os museus. É difícil de encontrar as lojas, as agências de turismo, tem informações desencontradas, mas a gente precisa ter antes de fazer os passeios esse ticket. A gente compra aqui na Avenida do Sol, no museu, no sítio Corincantia. Nosso caminho pelo Vale Sagrado sai de Cusco de ônibus, passa pelos sítios de Cuenco, Tambomachai, Pisac e Ollantaytambo. O Vale Sagrado está situado nas margens do rio Urubamba, muito importante para a irrigação na agricultura. Os incas construíram centros arqueológicos ao longo do rio, que reproduziam as constelações que eles conheciam do céu andino. A 6 quilômetros de Cusco fica a Cuenco, um templo dedicado a rituais religiosos. O guia explica que o nome original não era Cuenco, mas sim Patayacta, que significa no alto do povo de Cusco. El nombre inca original no es Cuenco, el nombre inca es Patayacta, que en castellano significa en lo alto del pueblo. Okay? ¿En lo alto de qué pueblo? Del pueblo de Cusco que está por allá, por allá. Aquí era un local religioso y también científico. Nesse paredão, as múmias eram colocadas nas aberturas. Segundo os historiadores, esse era o lugar onde os imperadores, os governantes incas, ganhavam a eternidade. E a gente entrou nos labirintos de pedra para conhecer o lugar exato onde a mumificação acontecia. É bem escuro aqui, mas dá para ver a mesa onde o corpo dos governantes eram enrolados em tecido. Os incas acreditavam na reencarnação. Aqueles que obedeciam à regra quando morressem iriam viver ao calor do sol, e os desobedientes passariam a eternidade na Terra Fria, um dos santuários mais importantes da Era Inca. Agora a nossa parada é Tambomachai. A subida a pé dura poucos minutos. Lugar destinado ao culto à água e para que o chefe do Império Inca pudesse descansar. Uma série de aquedutos, canais e várias cascatas de água correm pelas rochas. Aí está a fonte da juventude dos incas. Hoje então começamos outro passeio pelo Vale Sagrado. As principais culturas plantadas nesses terraços eram batatas, milho, pimentas, algodão, tomates, amendoim e mandioca, e um grão conhecido como quinua. Os degraus dos terraços eram largos o suficiente para aproveitarem bastante a luz solar. Pisac é um complexo gigantesco e surpreendente. O parque arqueológico tem 4 quilômetros de extensão, com uma vista natural privilegiada. Um dos lugares mais bonitos do Vale Sagrado Inca. Pisac tem ruínas muito bem conservadas de templos e outras construções feitas de pedra. Nessas colinas existe um cemitério enterrado, mas todos pertencem aos mortos, como joias de ouro, foram saqueados pelos espanhóis e outros exploradores. Mas nem todas as partes desse complexo são acessíveis aos turistas.
Lá atrás de mim, lá nas montanhas, está o caminho original dos Incas até o Templo do Sol, o mais importante do Vale Sagrado. Infelizmente, leva três horas mais ou menos para chegar até lá e o caminho está fechado por causa de acidentes com turistas nos últimos anos. Na parte permitida, passando por estes muros de pedra, o turista é convidado a imaginar como os Incas viviam aqui, em cima da montanha. Aqui em Pisac, quem tem tempo de levar uma lembrancinha para casa, pode conferir essa feira que tem aqui. Muito bacana, tem muito artesanato, tem tecido, tem tapetes feitos de lã de alpaca, tecido de barro, de pedra, enfim, uma variedade de presentes que você pode levar para casa, uma lembrança do Peru. Vários símbolos incas são transformados em arte, tudo sempre colorido. As lãs de alpaca estão presentes em quase tudo, uma característica do mercado peruano. Também é possível aqui conhecer o segredo da pureza das joias de prata e de ouro que são confeccionadas no Peru. Um trabalho artesanal que resulta em obras de arte que podem ser levadas para casa. No passeio que vem, a nossa parada é numa cidade quase intacta, preservada ao pé da montanha, e que recebe turistas do mundo todo. Bom, então chegamos ao sítio arqueológico de Ollantaytambo. Não perde a nossa série Na Trilha Peruana.